Gravando aqui mais um vídeo, viu? E bora lá. Vai ser o que, meus filhos? It versus a Mulher Maravilha, que é um comentário, né? Gente, que isso provavelmente vai deixar o canal um pouco mais azul. Eu acho, né? Sim, gente, uma coisa. Os filmes eu nunca assisti, né? Então, vale observar que meu filho é aqui o mais parecido, mas não será os três tão parecidos por causa disso. Lembrando, o Luiz está um pouco mais chato. Por quê? Porque ele é um bode. Né? E no lugar, eu fiz ele em cima do bode do Thor. E também nem fazia tanta diferença, porque o bode do Thor é dos Vingadores 6 Guerra Infinita. Aí eu vou fazer mesmo os dois Vingadores transformados. Aí foi só uma desculpa pra ele fazer. E eu tô aqui usando o It. Seu personagem tá com a Seu personagem tá com não. Pode bater. Viu? Tá bom. Gente, eu botei a vida dele cinza porque foi mais parecido do que eu achei com o traje dele, viu? Porque não tem cor assim, né? Não, porque a cor dele é a cor de cabeça, só que não tinha. Aí eu também vi a cor branca, aí também não tinha. Só tinha as mais parecidas, é branco ou preto, não, pardo ou preto. Aí eu fui botei pardo, porque eu acho mais parecido com pardo. Na minha opinião, né? Ah, eu já ganhei, tira o azul. Então pronto. Fez. Se eu perder um fim, vem esse três que tá aqui só pra mostrar para a galera. Os três que eu falar, os três quatro. Vai ver. Cadê a dica? Vai bater um. Até fazer a pesquisa. Tá pensando. Bom. Tô. Meu pessoal, eu peguei ele e joguei pro outro lado, matei ele e vim pelo telefone. E vim pelo telefone. Acabou que a Mulher Maravilha que foi pra prisão, não foi o It, não. Sim, gente, o vídeo vai ficando por aqui, mas antes de você sair, deixa o seu like. Pelo menos deixa o dislike, que ajuda mais do que sim like, né? Foi, até a próxima.